isso que eu ia te perguntar. Não chega num ponto em que o policial que chega em você. Muito. Já puta, eu conheço teu trabalho. Não, não vem te dar uma batida, não. Não, só queria te dar uma foto, não tem um negócio mais. Assim. Não, nunca rolou da foto. Rolou de trocar telefone. Eu tá assim, pintando. Eu tá você pintando. Tá livre pro mercado, assim? Não, eu não ponho no Instagram pra justamente não acontecer o que já aconteceu. De eu pintar o um muro e a pessoa pegar meu telefone e falar assim: quem te autorizou a pintar aqui? Eu falei, não, ninguém me autorizou nada. Eu pintei porque tava branco. Eu já pintei também nesse muro aí. Então, mas esse muro é meu, isso, que não sei, né? O que, não sei o que lá. Eu falei, tá bom, minha senhora, eu apago. Eu fui lá e apaguei. Sabe, você não tem quer? Esse diálogo, eu tenho, mas eu não entendo. Eu não entendo porque, assim, o muro tá ali branco. Não vai ter nada. Não tem nem porta no muro. Vai falar que é dele, o muro? Porra, deixa a sociedade. O muro da casa, sabe o que eu penso sobre o muro da casa? Eu penso assim, o muro da casa é o muro da parte de dentro. Assim, na realidade. Porque aí eu não invadi a casa dele. Lá fora... É rua, meu. Deixa livre. Isso aí também é foda. Se alguém vai na tua casa e pinta um negócio que você não gosta, fica foda. Não, aí beleza. Aí apaga. Não, apaga. E outra, apaga. E outra, é, não é ovo, velho. Aí apaga. Aí eu acho que eu tô errado. Mas grafite só é grafite. Exatamente isso. O cara enfiou o ovo na minha casa, pega meu ovo. Porra, pera aí, cara. Mas aí que tá. A liberdade que o grafite tem... Essa coisa dele chegar e ir lá e pintar. Não gostou, apaga. Eu não vou ficar de mimimi, vou ficar assim chorando. Se tivesse no... tá bom. Mas até aí é legal. Se o cara opta por adulterar a tua obra. Todo mundo tem essa consciência. Ah, você se incomoda? Existe uma obra adulterada. Que não existe. É, que às vezes nem é tua. Eu pintei um ovo. Eu pintei um ovo ali na saída do túnel. Aí o cara escreveu em cima, ovo do Nelson. Beleza, cara. Por que você não vai embaixo? Não. Você devia voltar e falar, mentira, o ovo do Érico. É, também, mas eu achei legal pra... Nelson, bacana. Esse é o meu ovo. Achei tão legal você ver embaixo, também conheceu o Nelson. Eu vi isso daí. Não. Mas ia ficar bom pra caralho. Não, mas vai, vai sair daqui e já vai lá escrever. Eu vou sair daqui, ó. Dá uma paradinha ali, rapidinho.